E esses daqui são os shorts básicos de R$ 23. Tá na promoção. São jeans. Jeans também. Tá? Deixa eu paginar aqui para você ver outro modelo. Tá? Eles têm elastano ou lycra, que o pessoal chama. Deixa eu paginar aqui. São shorts básicos de R$ 23. Detonadozinho. Tem vários modelos, não vou nem colocar porque o tempo aqui é curto, tá? Mas você pode estar selecionando 10 peças, 20 peças logo dele, separa aqui, mando para você a partir de 20 peças.